O programa a seguir é livre para todos os públicos. Zoom TV Jornal. Oferecimento Grupo SAF, o seu amigo de todas as horas. No Zoom TV Jornal de hoje, você confere que Nova Friburgo recebe mais doses da Coronavac. Mais uma reunião entre Prefeitura e Nova FAOL discute o futuro do transporte público friburguense. E um projeto na cidade estimula a prática de esporte. Hoje é quinta-feira, 4 de março, e está no ar o Zoom TV Jornal. Boa noite para você que nos acompanha. A gente dá início a mais uma edição do Zoom TV Jornal, trazendo os dados atualizados sobre a Covid-19 aqui em Nova Friburgo. Segundo o boletim divulgado pela Prefeitura no início da noite de ontem, foram 38 novos casos da doença no município, totalizando 10.367 desde o início da pandemia. Também foi registrada uma nova morte pela doença em 24 horas, com isso o número de óbitos na cidade chega a 307. Em relação ao número de leitos de hospitais da rede pública e privada, até essa quarta, 19 das 77 vagas de enfermaria estavam ocupadas, compreendendo uma taxa de 24,68%. Nos leitos de UTI exclusivos para Covid, 20 dos 42 estavam em uso, com uma ocupação aí de 47,62%. Reforçando que são dados do boletim emitido pela Prefeitura ontem à noite, já que até o fechamento dessa edição ainda não havia sido divulgadas aí atualizações sobre esses números. Falando ainda de pandemia, mas agora sobre a imunização contra a Covid-19, Nova Friburgo recebeu mais doses da vacina contra o novo coronavírus. O Juan Vitor nos conta mais aí sobre isso e também tem os números atualizados dos vacinados aqui no município. Exatamente, mais doses e também mais esperança, por que não dizer assim, não é, Alice? O governo do estado distribuiu hoje mais 124.600 doses da vacina Coronavac contra a Covid-19. Deste total, Nova Friburgo irá receber 1.500 doses que serão usadas para a primeira aplicação. Nova Friburgo tem priorizado, né, o grupo aí de idosos para tomar essas primeiras doses contra a Covid, seguindo até a determinação do Plano Nacional de Imunização. Nova Friburgo até ontem também tinha 9.393 vacinas aplicadas, sendo 7.422 aplicações da primeira dose e outras 1.971 já da segunda dose do imunizante. Alice, eu volto com você. Muito obrigada pelas informações. Com estas novas vacinas, fica aí a expectativa, né, que o número de vacinados aumente no município. Bom, e tem mais um capítulo na novela sobre o transporte público friburguense. Na noite de ontem, o prefeito Johnny Maicon publicou um vídeo em suas redes sociais, no qual faz um balanço da reunião do governo municipal com a concessionária de transporte público, a Nova FAOL, e também com o Ministério Público. O repórter Marcelo Iese é quem traz mais informações para a gente. Isso mesmo, Alice. Ao lado de seu vice Serginho, o prefeito Johnny Maicon, do Republicanos, esclareceu alguns pontos que foram abordados numa reunião com o Ministério Público do Estado do Rio de Janeiro, juntamente com a Nova FAOL. O prefeito de Nova Friburgo postou então esse vídeo na noite de ontem, afirmando que será firmado um novo termo de ajustamento de conduta junto com a concessionária e ainda comentou sobre uma dívida que a empresa tem com o município. Vamos conferir. Ficou acordado que firmaremos um TAC, um termo de ajustamento de conduta, onde o município e a empresa vai assumir compromissos e responsabilidades. Dentre elas, um prazo para que seja aí estabelecido a tão necessária cobertura contratual. Quero aproveitar o momento para dizer que hoje o representante da prefeitura foi até a concessionária Nova FAOL a fim de oficiar os notificados acerca de uma dívida que eles têm com o município, que deveria ter sido cobrado pelas gestões anteriores e nunca foi feito. O Tribunal de Contas sempre fez essa cobrança aos prefeitos anteriores e nós estamos aqui para cumprir exatamente o que está estabelecido na lei. Então, nesse momento, a FAOL está devendo mais de 4 milhões de reais de outorga aqui no município de Nova Friburgo.
Bom, uma equipe da prefeitura foi até a sede da Nova FAO para notificar a empresa, porém, segundo informações do executivo, a concessionária não quis receber a equipe da prefeitura, que contava aí com esse aviso, né, essa notificação de que a empresa está devendo mais de 4 milhões de reais ao município. Contudo, a gente espera, né, que essa novela do transporte público aqui em Nova Friburgo termine o quanto antes, não é isso, Alice? Eu volto aos estúdios com você. Pois é, Marcelo, uma novela que já dura mais de 2 anos e que parece ainda não ter um fim ainda concreto. Lembrando que esse TAC ele será firmado por uma averiguação da licitação do transporte público futuramente. A FAO, por meio de nota divulgada à imprensa, informou que sobre a dívida milionária irá acionar os departamentos jurídico e contábil para constatar a veracidade do saldo devedor e ainda informou que, se confirmada essa dívida, irá pagar aí essa quantia. E daqui a pouco, uma nova lei estadual prevê a suspensão no limite de prazo para garantia de produtos durante a pandemia. Saiba mais informações sobre esse assunto no próximo bloco. Yes, o seu Yaris está aqui. Venha para Toyo Serra e garanta o carro que é perfeito para o melhor momento da sua vida. Confira. Yaris Hatch com parcelas de R$ 599. Yaris Sedan com parcelas de R$ 649. E para ficar ainda melhor, tem bônus de R$ 2.000 em acessórios genuínos Toyota. Ofertas arrasadoras e a sua chance de ter um Toyota 0 km agora mesmo. Fale conosco. No trânsito, sua responsabilidade salva vidas. O ano começou e o Varejão da Construção continua com ótimas promoções que só aqui você vai encontrar. Aproveitem nossas ofertas. Fio cabinho 2,5 mm, rolo 100 metros, R$ 169,90. Fio cabinho rolo 100 metros, R$ 129,90. Telha colonial plan 2,42 por 88, R$ 89,90. Tinta acrílica Rende Mais Rio Lata 18 litros, R$ 99,90. Kit Turim Banheiro 40 com espelho, R$ 149,90. Facilidade no pagamento, entrega rápida em toda a região. Você só encontra aqui no Varejão da Construção. Não perca tempo e venha correndo para o Varejão da Construção Preço Bom. A Estácio completou 50 anos de história, mas sabe o que dá mais orgulho? Que o que começou como um sonho lá em 1970... hoje é a nossa história. Uma história que nunca parou de avançar, levando o ensino de qualidade a cada canto do país, com novas formas de ensinar e novas formas de aprender. Mas, apesar de toda a inovação, tecnologia e pioneirismo, essa história não é sobre isso, é sobre pessoas. Milhões de alunos que transformaram suas vidas. E todos os milhões de familiares orgulhosos. Os 8 mil professores que escrevem novas histórias dia após dia. E os 500 alunos que passaram pelo programa de alfabetização e que agora também podem escrever as suas histórias. Personagens que vão muito além da sala de aula e que fazem essa história continuar avançando. Porque a democratização do ensino não é mais um sonho, é a nossa história. Com muito orgulho. Estácio 50 anos. Esse orgulho compartilhamos com você. A campanha Doe e Ganhe do Grupo SAF foi um sucesso. Mais de 100 participantes ganharam prêmios incríveis. E o melhor, além de 1 tonelada de alimentos doada pelo SAF, nossos associados doaram mais 5. Ao todo, foram entregues 6 toneladas a diversas instituições de caridade. Tudo graças à nossa união. A todos que contribuíram, nosso muito obrigado. SAF, o seu amigo de todas as horas. Acesse tvzoom.com.br e fique por dentro das principais notícias de Nova Friburgo. É o jornalismo de 19 anos com a marca TVZoom, agora também em um portal de notícias. tvzoom.com.br, a sua notícia na internet. A Projetar Imóveis Planejados está há 7 anos atuando com responsabilidade e respeito junto a nossos amigos clientes. Um laço que aumenta a cada dia. Venha você também fazer parte deste laço de confiança, onde seus sonhos não têm medidas. Projetos personalizados totalmente sob medida, 100% MDF. São mais de 700 cores em laca e uma grande variedade em cores amadeiradas. Agende uma visita sem compromisso pelo telefone 2521-9943. Sabemos que a situação está muito difícil para todo mundo.
E para você sair de casa e voltar protegido, nós temos que trabalhar permanentemente, pois prestamos um serviço essencial à população friburguense. Manter nossa equipe trabalhando tem demandado muito empenho da concessionária, mas assim como você, estamos oferecendo o nosso melhor, redobrando os cuidados com os colaboradores em atividade e higienizando os ônibus várias vezes ao dia, tanto na garagem da empresa como na estação livre. Para ajudar na recuperação da economia e manutenção dos empregos, precisamos de sua colaboração. Utilize sempre máscara ao sair de sua casa e dentro dos ônibus. Evite aglomerações nos pontos e adquira seu cartão Fricard para pagar a passagem, evitando o uso de dinheiro em espécie. Continuamos disponíveis em nossos canais de atendimento. Nova FAOL, superando também este desafio. Uma movimentação do Corpo de Bombeiros chamou a atenção dos moradores do bairro Muri hoje cedo. Segundo informações confirmadas pelo 6º GBM, a corporação foi acionada por volta das 7h30 da manhã para socorrer uma vítima de um acidente entre um carro e uma moto na estrada Eduardo Francisco do Canto, entre Muri e Debossan. Ainda segundo o Corpo de Bombeiros, a vítima, que é um homem adulto, sofreu ferimentos leves e foi encaminhada para o Hospital Municipal Raul Sertã. Falando de lei estadual, começou a valer hoje uma lei que proíbe a contagem do prazo de garantia de produtos e serviços durante o estado de calamidade em decorrência da epidemia do coronavírus. Entre as mais informações, a Isabela Chabot. Isso mesmo, Alice, agora é lei. O limite de prazo de garantia aí para produtos ou serviços está suspenso durante a pandemia. Essa lei ela foi sancionada pelo governador em exercício, o governador Cláudio Castro, e também publicada pelo Diário Oficial do Estado do Rio de Janeiro na manhã de hoje. A empresa, né, que presta serviços, que fornece esses produtos, que insiste aí em não cumprir essa lei, ela poderá levar inicialmente uma multa de R$ 370,53. Se ainda assim ela insistir em descumprir essa lei, essa multa já se torna aí para o valor de R$ 741,06. E se ela ainda for teimosa a descumprir uma terceira vez, essa multa já chega a um valor de R$ 1.111,59. Essa suspensão na contagem de tempo da garantia de produto vai se limitar a 2 anos, mesmo que a pandemia ainda continue depois desses 2 anos. E a empresa que fornece esses produtos ou que presta serviços, que após esse tempo de 2 anos, se negar a dar essa garantia para o consumidor, por alegar aí que o defeito, né, alegado pelo consumidor não foi culpa do fornecedor, ele só vai conseguir fazer com que essa garantia não seja dada ao consumidor se ele conseguir provar. E para ele provar, vai ter que ser feito aí uma análise técnica prévia com a presença do consumidor e só aí será decidido então se esse erro, né, esse defeito no produto é por parte de quem forneceu ou de quem comprou. Eu volto com você, Alice. É isso, obrigada Isabela pelas informações. E a prova da OAB, a Ordem dos Advogados do Brasil, foi adiada. Em uma nota enviada para a nossa equipe, a OAB informou que o exame teve 181 mil inscritos, porém não há uma previsão de quando a prova será remarcada. Segundo eles, essa decisão foi tomada com base no estudo feito pela Fundação Getúlio Vargas em razão do agravamento da Covid-19 em todas as regiões do Brasil. Devido à elevação aí no número de casos e mortes pela doença, muitos governantes têm optado por tornar mais rígidas, né, as medidas restritivas para conter o vírus, o que torna, em algumas cidades, impossível a realização da prova nesse momento. A diretoria ressalta que, no momento, a prioridade é garantir a segurança de todos os examinados e profissionais envolvidos aí no exame da ordem e também de cumprir o compromisso constitucional de assegurar os princípios fundamentais de direito à saúde e vida. No próximo bloco, um projeto friburguense estimula a prática da corrida. Não saia daí. A Estácio completou 50 anos de história. Mas sabe o que dá mais orgulho? Que o que começou como um sonho lá em 1970, hoje é a nossa história. Uma história que nunca parou de avançar, levando o ensino de qualidade a cada canto do país.
com novas formas de ensinar e novas formas de aprender. Mas, apesar de toda a inovação, tecnologia e pioneirismo, essa história não é sobre isso, é sobre pessoas. Milhões de alunos que transformaram suas vidas. E todos os milhões de familiares orgulhosos. Os 8 mil professores que escrevem novas histórias dia após dia. E os 500 alunos que passaram pelo programa de alfabetização e que agora também podem escrever as suas histórias. Personagens que vão muito além da sala de aula e que fazem essa história continuar avançando. Porque a democratização do ensino não é mais um sonho, é a nossa história. Com muito orgulho. Estácio 50 anos. Esse orgulho compartilhamos com você. A campanha Doe e Ganhe do Grupo SAF foi um sucesso. Mais de 100 participantes ganharam prêmios incríveis. E o melhor, além de uma tonelada de alimentos doada pelo SAF, nossos associados doaram mais 5. Ao todo, foram entregues 6 toneladas a diversas instituições de caridade. Tudo graças à nossa união. A todos que contribuíram, nosso muito obrigado. SAF, o seu amigo de todas as horas. Sabemos que a situação está muito difícil para todo mundo. E para você sair de casa e voltar protegido, nós temos que trabalhar permanentemente, pois prestamos um serviço essencial à população friburguense. Manter nossa equipe trabalhando tem demandado muito empenho da concessionária, mas assim como você, estamos oferecendo o nosso melhor, redobrando os cuidados com os colaboradores em atividade e higienizando os ônibus várias vezes ao dia, tanto na garagem da empresa como na estação livre. Para ajudar na recuperação da economia e manutenção dos empregos, precisamos de sua colaboração. Utilize sempre máscara ao sair de sua casa e dentro dos ônibus. Evite aglomerações nos pontos e adquira seu cartão Fricard para pagar a passagem, evitando o uso de dinheiro em espécie. Continuamos disponíveis em nossos canais de atendimento. Nova FAOL, superando também este desafio. Yes, o seu Yaris está aqui. Venha para Toyo Serra e garanta o carro que é perfeito para o melhor momento da sua vida. Confira! Yaris Hatch com parcelas de R$ 599. Yaris Sedan com parcelas de R$ 649. E para ficar ainda melhor, tem bônus de R$ 2.000 em acessórios genuínos Toyota. Ofertas arrasadoras e a sua chance de ter um Toyota 0 km agora mesmo. Fale conosco. No trânsito, sua responsabilidade salva vidas. O Instituto Nacional de Meteorologia, o IMET, está alertando para o perigo de chuvas intensas amanhã para parte do estado do Rio de Janeiro. Então a gente vê como fica a previsão do tempo para essa sexta-feira aqui em Nova Friburgo. Sol com aumento de nuvens, possibilidade de pancadas de chuva à tarde e à noite. A mínima é de 15 e a máxima de 29 graus. O esporte foi mais um dos setores prejudicados pela pandemia. Porém, desde 2019, um projeto friburguense fomenta a prática esportiva e tem um diferencial, a individualidade entre os corredores. A gente confere um pouco mais dessa iniciativa na matéria de Marcelo Iese. Qualidade de vida. Quando essas palavras surgem, o que nós pensamos? Certamente uma boa alimentação, uma boa noite de sono, mas podemos encaixar os esportes também. E foi nesse aspecto que o projeto Pegada Verde iniciou uma caminhada aqui em Nova Friburgo. Uma das fundadoras nos contou o que é essa iniciativa e como surgiu. Então, nós 6 corríamos junto e tivemos a oportunidade de fazer uma ultramaratona de 12 horas. Com essa ultramaratona, nós tivemos que treinar mais, fazer alguns reajustes, e aí fundamos o grupo. E dessa ultramaratona nós tivemos muito êxito, fomos campeões lá, tivemos um índice muito legal, e daí esse grupo de amigo conseguiu vários outros amigos, e hoje nós somos um grupo bem grande na nossa cidade. Em 1 ano e 4 meses de projeto, o efetivo de esportistas aumentou de 6
para mais de 200 atletas. Por isso, o professor e também fundador, Wallace Magalhães, nos falou sobre a importância e diferencial do Pegada Verde. A importância dele é justamente trazer saúde e bem-estar para as pessoas. É um projeto que a gente não cobra nada, a gente só está aqui para ajudar, para incentivar, acolher pessoas com problemas, pessoas que querem sair do sedentarismo, com depressão, já tem muitos benefícios colhidos com esse grupo. Começamos com 6, como a Letícia disse, e hoje já somos mais de 100 pessoas na nossa cidade. Então está sendo um projeto muito bacana, muito legal de fazer parte. Bom, o diferencial desse projeto é justamente o nosso nome, é a nossa marca, é a Pegada Verde, é uma coisa sustentável, né? Então a gente olha mais para o ambiente, a gente corre em trilhas, junto com os amigos, agora pela pandemia não pode juntar tanto, né? Mas o ideal dele seria a gente fazer atividades ao ar livre, promovendo e contribuindo para a saúde e o bem-estar das pessoas. Uma das integrantes contou como os treinos trazem um efeito positivo na vida desses corredores. Costumo dizer, eu conversei até com o Ricardo, que é um dos fundadores, que esse projeto ele vai muito além do que a gente pode enxergar, assim, muito além da corrida, muito além do aspecto físico, né? Ele cura a nossa mente, assim, a gente está num momento muito difícil de estar afastado das pessoas. E lá, apesar da gente não aglomerar, da gente ter esse cuidado todo de não estar com as pessoas juntos, abraçando ou encostando, a gente ri, a gente está junto e a gente está incentivando um ou outro a vencer a si mesmo, né? Nos treinões, né, que a gente faz mensalmente, a gente sempre vê o incentivo de um com o outro. Ah, a pessoa ganhou, venceu um tempo, e aí vai lá de novo, corre mais uma vez e bate o seu próprio tempo, e aí todo mundo comemora. E assim, isso tem feito um efeito muito positivo na minha vida, né? Enquanto atleta, assim, enquanto pessoa. Durante a pandemia, o setor esportivo foi um dos mais prejudicados pela proibição de aglomerações. Por isso, a gente confere agora o que aconteceu com o projeto Pegada Verde durante esse período tão conturbado que nós vivemos. A pandemia, ela infelizmente, né, trouxe para a gente um isolamento. Então, a gente passa planilhas tudo virtuais, cada atleta tem o seu horário, o seu momento de poder ir e executar essa planilha. Fora isso, também preparamos exercícios para as pessoas ficarem em casa, né? Para elas fazerem exercícios funcionais, alongamentos, de forma que não se junte, né? E sempre orientamos, ó, gente, vamos usar máscara, vamos levar o álcool gel na bolsa, vamos fazer de tudo para não contribuir com essa evolução dessa doença, né? Então a gente está sempre orientando e prescrevendo um treino para fazer cada um no seu horário. Às vezes tem um dia que a gente vai marcar um evento, né, que a gente está fazendo. E esse evento, a gente procura sempre ficar mais espalhado, não ficar muito junto, respeitando esse isolamento, essa distância de 2 metros, respeitando tudo que a gente pode fazer para, né, ajudar nessa fase difícil que estamos passando. E se deseja ajudar o projeto, você pode contribuir com doações, sendo desde alimento até o dinheiro, para que assim ajude o projeto Pegada Verde. O Wallace explica melhor. Então a gente precisa muito de ajuda, né, para os cafés da manhã, para os eventos, para gasolina, para transporte, para inscrição. E quem puder ajudar, quem quiser chegar junto com a gente, seria muito bem-vindo. Temos nossas redes sociais, que vocês podem entrar em contato, que é o Instagram, Pegada Verde Trail Run. Sabemos que com a pandemia da Covid-19, esses esportes conjuntos ficam um pouco limitados. E sim, devemos nos cuidar. Devemos também apoiar todos os projetos sociais da nossa cidade, inclusive os que abrangem o esporte aqui de Nova Friburgo. Afinal, a qualidade de vida, seja em casa ou na rua, são primordiais. E a Prefeitura de Nova Friburgo abriu um canal direto de comunicação com o cidadão friburguense. Com isso, o prefeito Johnny Michael irá receber semanalmente a população em seu gabinete para ouvir e atender as principais demandas dos bairros. As solicitações podem ser feitas através dos telefones de DDD 22 2525 9152, pelo WhatsApp de DDD 22 também 992919128 ou pelo e-mail, que é o ouvidoria.novafriburgo@gmail.com. Que a voz aí, né, do povo possa ser ouvida com essa iniciativa. Por hoje, então, a gente encerra o nosso Zoom TV Jornal. Outras informações, detalhes, você confere no nosso aplicativo TV Zoom, nas nossas redes sociais e também no nosso portal de notícias tvzoom.com.br. Obrigada mais uma vez pela companhia, mais uma edição de Zoom TV Jornal. Uma boa noite e a gente volta amanhã. Zoom TV Jornal. Oferecimento Grupo Safi, o seu amigo de todas as horas.